Boa tarde, meus amigos, boa tarde. Gente, agora é 6 horas e 7 minutos, né? E eu ainda tô indo lá na cachoeira. Eu vou plantar algumas plantas ainda, tá vendo em casa. O tanto de macaco tá vindo ali, gente. Olha lá os macacos lá. Vê se vocês veem, gente. Olha lá os macacos na natureza. Vocês podem ver? Olha lá pra vocês verem. Tá vendo? Lá, estão andando nos muros. As árvores que tá cheio de macaco, gente. Certo? E eu tô vindo aqui, olha as mudas que eu tô levando igual pra plantar aqui, gente, ó. Muda de ata, mangas, né? Aí pra vocês verem a manga, né? Isso aqui é a ferramenta que eu vou usar. Pé de acerola, já tá bonito o pé de acerola, gente. Olha o tamanho do pé de acerola, ó. Tá vendo? Aí ele tá com a raiz, né? A raiz dele tá aqui, ó. Pra vocês verem. Tá vendo? E aí a gente vai levar essas mudas aqui, ó. E a gente vai plantar na natureza, certo? E olha o que eu tô olhando assim, porque tá cheio de macaco aqui em volta. Eles estão pulando nas galhas aqui, gente. E são muitos macacos, gente. São muitos macacos. Estão pulando as galhas aqui nas árvores aqui, né? Eu vou pegar agora essas mudas minhas aqui. E a gente vai pôr na sacolinha. Porque nós vamos levar elas para plantar na mata. São mudas de manga, né, gente? E acerola. E tem um punhadinho aqui. Bastante, mas não é muito, mas tem um tanto, né? Mas é porque o horário tá vencido. E eu vou plantar aqui agora. Depois eu vou pegar mais, que eu sempre planto até muito. Eu planto muita mesmo, né, na natureza. E aí a gente vai levar essas aqui para plantar aí na natureza, na mata, né? Vou mostrar para vocês os macacos, gente. Pra vocês verem que é verdade, olha lá, ó. Olha lá, tem macacos pulando nas árvores ali, ó. A natureza aqui é cheia de macacos. A gente vai andar na mata, gente. Aí vocês vão comigo. Pegar essas mudas aqui, né, gente? E vamos pra mata. Essa sacolinha aqui dentro aqui. Agora a gente vai andar agora na mata. Vamos aqui, ó. Tô levando essas mudas aqui, ó, pra gente plantar aqui, né, gente? E os macacos estão... Eles estão me olhando aqui. Tem um monte de macaco andando nas árvores. São muitos macacos andando nas árvores, gente. E eu vou levando as mudas para plantar na natureza, né? A gente sempre tá andando nas matas, né? São várias matas que eu ando. E aqui, ó, essa aqui até a cachoeira, ela é grande. Olha os macacos pulando. Então a mata é muito grande. Eu já plantei bastante aqui nessa mata. Mas eu vou levando mais porque tem mais lugar para plantar. Porque a mata é grande, gente. Olha os macacos lá, ó. Gente, eu só não quero encontrar com onça. Mas aqui tem. Olha pra vocês, ó. E elas comem esses macacos também. Olha lá, tem macaco nas árvores, ó, pra vocês verem. Olha aqui. Tá vendo? Olha lá, gente. Pra vocês verem o Chico. Aí, ó. Mostrando pra vocês a natureza. Aqui é Barra de Garças, Mato Grosso. Eu cheguei da Friboi, passei no meu irmão ali, né? E agora eu vim aqui. Eu cheguei em casa, deitei um pouco lá na rede. E aí eu falei, vou dar uma volta na natureza. Olha o tanto de macaco andando em cima de mim aqui, ó. Olha, aquela lá tá com o macaquinho nas costas, gente. Tem a macaca lá, ó. Aí. Mostrando pra vocês que são muitos macacos. A gente vai descer aqui agora. Tem um macaco aqui. Eu só não quero que eles venham em mim, né? A gente vai atravessar aqui, andar um pouco na natureza. Oi? Oi, boa tarde. Oi, boa tarde. Tem muita gente na cachoeira, não? Não, Mas tem um pouquinho lá. tem. Tá. Falou, tchau. Aí. A gente vai andar um pouco aqui na mata. Aqui, né, gente? No trieiro.
A gente vai andar um pouco e esparramar mudas na natureza. A natureza agradece, né, gente? Aqui, por exemplo, aqui dá pra plantar um bem aqui também, ó. Vamos plantar um aqui, gente, né? Deixa eu esticar minha varinha aqui. Vamos plantar uma muda aqui, por aqui. Vamos ver um. Deixa eu pegar minha colher aqui de pedreiro. Deixa eu olhar pra vocês, né, gente? Vamos plantar aqui um pouco de aqui eu vou plantar um pé de manga, gente. E dois pés de ata. É isso aí. A gente vai andar mais pra frente agora um pouco. E a gente... Opa, posso subir aqui. Vamos andar mais um pouco pra frente, né, gente? E a gente vai plantar mais alguma coisa na frente aqui. Que tá querendo escurecer, mas... dá tempo de plantar alguma coisa ainda, né? E... ainda tem pessoas lá na cachoeira, então... É segurança pra mim, quando tem pessoas pra lá, né? Por causa que... sozinho aqui à noite na mata já é perigoso. Porque aqui tem a onça, né, gente? Ela só, na verdade só aparece quando tá muito silêncio. Mas enquanto eu conversando assim, andando nos trieiros aí, esses bichos só andam à noite. Aí a gente vai andando aqui, mostrar um pouquinho pra vocês da natureza. E agora eu paro o vídeo, aí eu continuo o vídeo em outro lugar, em outra etapa, né? Senão o vídeo fica muito comprido. Tá olhando aqui, né? Mas eu tô passando aqui, ó. Pé de cerol aqui que eu plantei, o pé de cerol bem aqui, ó. Esse pé de cerol que eu plantei manga por aqui também, gente. Quer ver? Não sei onde eu plantei não, mas plantei. Eu tô andando aqui na mata, aqui no trilho, né? Olha lá. Vem ver mais algumas pessoas ali também, né, gente? E bom? Ainda tem umas pessoas lá na cachoeira ainda, não? Tem, mas tem pouco. Aham. Olha lá. Aí nós estamos na mata aqui, né, gente? A gente vai ter a cachoeira ali, né? Esperar um pouco atravessar aqui a ponte, a pinguela aqui. Aí a gente vai até lá na cachoeira. Oi? Eu tenho canal no YouTube, tem 5 canais na internet. Já deu, é só acessar meu nome, Antônio Augusto Lopes Quinan. Antônio Augusto Lopes Quinan.
Isso, gente. Aí é só acessar meu canal e aparece. Tem aquele dentro ali, tem. Fica outro. Tirar uma foto aí. É melhor. Eu quero dizer pequenininho. Eu planto natureza, manga, caju, água, batata, tudo isso que tiver aqui. Obrigado. Vou botar lá a cachoeira lá. Eu queria ver se ele é prova da água.